Olá pessoal, tudo bem? Diego Moraes. Hoje estou aqui no condomínio Alphaville Dom Pedro. Vem comigo conhecer este imóvel. O imóvel possui um lote de 560 metros quadrados e 356 de construção. Aqui na minha direita possui um escritório com banheiro, o lavabo, a área integrada de dois ambientes, a sala de estar e jantar e a cozinha também integrada. Aqui na minha direita nós temos a sala de TV. Vem dar uma olhada. Aqui a área de serviço completa com planejados, uma despensa e a cozinha integrada. Integrado com a cozinha, nós temos o espaço gourmet, uma bela cobertura e a piscina. Agora eu vou apresentar a parte superior, onde possui quatro suítes. Bem conhecer a principal. Todas as suítes já possuem ar-condicionado e armários planejados. Duas das suítes possuem uma bela de uma sacada, onde podemos contemplar a vista de Campinas.
Agora está na hora de você conhecer esse imóvel pessoalmente. Entre em contato e agende a visita comigo. Até mais. Tchau, tchau.